Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é o Genesse Feira, do canal Genesse Titã, que estou aqui num dos pátios da feira de gado da cidade de Itabira, certo? Quero aí deixar meus abraços para todos vocês que me seguem do canal. A vocês, meus inscritos, que são a grande maioria que assistem meus vídeos, vocês também que estão chegando agora, muito obrigado por assistir, por dar seu joinha. Oi, Alita. Pessoal, vamos que vamos, pessoal. Chega de falar com esse bezerro aqui, eu quero ver quem compra aí. Pera aí, pessoal. É? Vou derrubar logo 200. Aí, pessoal, baixou pra 1.800, certo? Tem um melhor aqui com 1.800. Vamos andando, pessoal. Pessoal, olha como tá aqui, pessoal, a lama. Derrubar a árvore. Certo, pessoal? Deixa aí o seu like, se inscreva no canal, diga aí o que vocês estão achando do vídeo. Certo? Vamos começar? Vai, pessoal. Muito bom aqui. Pode dizer os preços, senhor? Pode. Vai. Vem pro gado, os quatro boi grandes aí, ó. 14 mil. Quatro, aquele lá é melhor vender que tá ali. É o peso mesmo. Certo. Esse pequeno, olha. Esse milhinho eu vendo. Não, o peso ele tem 900. 1.900 os pequenos, né? Ok. Olha aí, pessoal. 2.200 esse daqui, ó. 2.200. Certo. Olha aí. O pessoal de Serra. E aí? Bom? E é isso. Tem mais algum? A outro? Não. Tem não. 2.300. Aqui, ó. Pé durinho. Certo. É nada. Obrigado, senhor. Na hora. Vamos lá pra Triunfo. Triunfo? É. Certo. Alô pra Triunfo. Choveu lá? Choveu muito, graças a Deus. Graças a Deus, né? Deixa aí. Top. O gado hoje tá instável aqui, pessoal. Boi brabo e lama. É o que tem aqui hoje. Tem mais carro, já carreguei. Já vou carregar. É porque tô cheio aí, né? Vamos, pessoal, deixa de enrolação. Vamos que vamos, pessoal. Vai, vaca braba ali solta. Pessoal, hoje não tá fácil não, viu? Hoje não tá fácil não, alô. Aí, pessoal. Aí, bom dia, senhor. Tá quanto preço, senhor? Isso é 4 e... Isso é 4 mil. Certo. 4 mil, pessoal, aqui. Beleza, pessoal? Quatro mil, acho. Obrigado, senhor. Vamos que vamos, pessoal. Vamos. Procurando aqui o conteúdo. Olha aí. Cadê esse? Aí, pessoal. Lota tá no filharão, tem um sim. Visualizar todo mundo da roça. Muito bom, pessoal. É. Boa primeira, né? Primeira. Eu vim pra feira logo cedo. Qual o preço, senhor? 2.600 o preço. Olha aí, pessoal. 2.600. Certo, pessoal? Meu cabo pra agir. Olha aí, ó. Tá, meu cabo pra agir. Oi? Esse por aí. Vai, esse negócio aqui?
Quanto a vaca é seu? Não. Não é do senhor não, a vaca. Mas mesmo assim eu vou filmar. Sou enxerido. Olha aí, pessoal. Uma das maravilhas aqui do Curral do Gado, certo? Vamos que vamos. Olha aí, pessoal. Todos aqui são seus, né? Isso aqui? É. Duas paridas. 4.500 essa aqui. 4.500 essa daqui, né? E essa é 4.900. Certo. Tudo aqui, ó. Seis, sete, quatro, né? Muito bom, pessoal. Olha aí, ó. Essa aqui é 4.500, ó. 5.600 com essa no vinho aqui, ó. Aí, pessoal. Essa daqui é a que é de 4.500, certo, pessoal? Aí, manuvia aqui. Beleza. Pode deixar o telefone, senhor. Fala Deixa ele falar ali, que já ele deixa o telefone. Pode dizer. 58-43-24. Falar com? Neguinho. O Neguinho. É isso aí, pessoal. Número do telefone do rapaz aqui das vacas. Beleza, pessoal? Vamos que vamos, pessoal. Ó, pessoal, essa juntinha aqui, ó. É manso, né, senhor? Olha aí, ó. Muito bom. Qual é o preço, senhor? 3.200 eu peço. Apenas 3.200. Pessoal, olha aí, ó. Finalizando ali. Certo, pessoal? Olha aí, ó. Vamos que vamos, pessoal. Olha aí, pessoal, essa junta aqui, ó. Opa, senhor. Esse não pode me dar noite, não quer. Pessoal, opa, o senhor se negou a falar o preço ali, certo, pessoal? Hoje não tô dando muita sorte aqui nesse pátio. Beleza, pessoal? O que eu vou fazer? Eu vou lá pros outros currais, certo? E vou tentar a sorte lá. Beleza, pessoal? Pessoal, tô aqui nessa parte do pátio, fazendo a pesquisa, certo? Todos esses aqui, né, moço? É. Olha aí, pessoal. Os bezerros aqui, ó. É manso, né, sim? Bem mansinho esse. Pode dizer os preços? 2.000 esse. 2.000 esse aqui? É. Certo. Aí esse menor, essa parelhinha, 2.100. Certo. E o resto é fêmea de lá pra lá. Todos fêmeas de lá pra lá. É. E a branca pra lá. Ok. Olha aí, pessoal. Certo. Muito bom. Valeu, cara. Valeu. Tudo de bom. Vamos que vamos, pessoal. Se eu conseguir passar aqui agora. Agora fiz meu, né? Olha aí, pessoal. Boi bonito, olha. Vem, pessoal. Olha aí, ó. Muito bom, pessoal. Veja aí. É manso, senhor? Manso. Olha aí. O boleto entregou o GTA lá, ele. Ah, o preço, senhor? 4.500. Pessoal, apenas 4.500, olha aí. Apenas 4.500, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Eita. Tem um andando trabalhar ali, pessoal. Ixi. Já sai daqui. Simbora.
Vamos que vamos, pessoal. Tá difícil aqui, viu, fazer a pesquisa, pelo amor de Deus. A gente começa, aí os bois se espantam. Aí, pessoal. Agora toda feira tem um boião, pessoal. Olha isso aqui. Bem grandão, olha. Olha só as patas dele. Top, né? Ó. Aí, ó, comparado com uma ele, ó. O tamanho. Isso aqui é grandão. Bom dia, senhor. Tá, quanto o preço, senhor? É 6 mil. 6 mil, pessoal. Veja aí, olha. É um bezerro, pessoal. É um bezerro. Vai fazer 2 anos, né, senhor? Vai fazer 2 anos agora em julho. Olha aí, ó, pessoal. O pai dele deu 38 arroba. A mãe dele é maior do que ele mesmo. Ah? 6 mil. 6 mil, pessoal, olha. Certo, pessoal? Olha aí, ó. Vamos que vamos, pessoal. Olha aí, pessoal. Isso aqui são bons, pessoal. Olha só o tamanho. Bora. Muito bom, pessoal. Olha aí, olha. Pessoal olhando eles. Certo, pessoal? Muito bom. Top, né, pessoal? É, vai ali. Olha aí. É, dá medo, pessoal. Vendeu? Bom dia, senhor. Quanto é o preço dos bois? Mas é 14 mil. 14 conto, né? Certo. Pessoal, 14 mil aqui, viu? 14 mil. Olha aí, ó. 14 mil o preço deles. Certo, pessoal? A junta aqui. Vamos que vamos, pessoal. Pessoal. Vamos que vamos. Não tô dando muita sorte não, pessoal, hoje, viu? Aqui, então eu vou logo pros acessórios, beleza? Aí, pessoal. Eu comprei ela sorteira. Só o boinho, pessoal, aqui, ó. Top, né? 1.800. 1.800, né? É, 1.800. Olha aí, pessoal. Aquele lá que eu perguntei, pessoal. 1.800. Beleza, pessoal? Vamos que vamos. Aí, pessoal. Bom dia, Renacinho. Tudo bom? É isso aí, Renacinho. PRS Capim Açu. Capim mais produtivo do mundo. Esse capim aqui, ele tá dando em média aqui de 4,5 metros, 4,70 metros, por aí, certo? Custa R$3 cada vara. O pacote com 50 varas desse capim, né, gente, tá custando R$150. Ele não tem pelo, galera. Ele atinge até 6 metros de comprimento. Eu tenho um vídeo com 5,80 metros na minha roça. Tem folhação verde, baixo até em cima. Enfim, quem quiser adquirir o capim, vou deixar o número para contato. É 87 DDD 999375861. Mandar um zap lá que assim que possível atendo o cliente com mais satisfação possível. Mandarei vir desde o início do plantio até o ponto, esclarece qualquer dúvida que o cliente tiver, enfim. Pode mandar lá que a gente desenrola na hora, certo? Tem a cevada também, Renacinho? A cevada tá R$50 o saco, beleza? Aí se o cliente quiser, eu também trago cortadinho, Renacinho. Aqui, ó, como o cliente pediu aqui, cada forma de plantar. Cada um pacote desse dá um saco assim, certo? Se o cliente quiser desse jeito, fica melhor a locomoção, a gente corta também, beleza? Beleza. Aí tô com a rifa também, né? Rifa de um poço artesiano, onde o jogador concorre entre 100 pessoas, não vai ser nada além das 100 pessoas, certo? Aí custa R$65 e vai ser pela Loteria Federal.
Pra quem quiser aí, só entrar em contato comigo. Eu ponho o nome, o cara só vai pagar quando for correr. Não vai pagar antes, não. Quando certo. For correr a rifa, aí é que ele faz o pagamento, certo? Ou o poço artesiano, ou R$3.000 em dinheiro. Beleza. Valeu, Genesia. Deixa aí teu número. 87-99937-5861. Fala com o Romildo. Beleza. Vamos usar a placa, a gente desenrola na hora. Isso aí, pessoal. Valeu, Romildo. Muito valeu, obrigado. Genesia, eu que agradeço. Vamos que vamos, pessoal. Ô, Romildo, você tem a foto de afogado? Quem? Pessoal, estou acabando aqui o vídeo, certo? Vou começar outro lá nos currais novos, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Hoje a feira está um pouco fraca por conta do pessoal que é do sítio, que traz os gado. E as estradas são ruins, certo, pessoal? Olha aí, ovo, a feira. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Feira do GTA. Teste. Inscreva no canal aqui para as notificações, fique por dentro do que acontece. Vamos que vamos, pessoal. Fui.